Como guardar parte do salário mesmo com todos os gastos necessários no mês? Não se preocupa que o Mobius vai te dar algumas dicas para você que quer começar a economizar. O primeiro passo é garantir que o valor das suas despesas seja menor que o seu salário. Como? Primeiro você tem que fazer um cálculo de todas as despesas que você tem na sua casa. Água, luz, telefone e, claro, incluir também as suas despesas com lazer. Fazendo esse cálculo, você vai saber exatamente quanto você gasta por mês. Agora é hora de saber em que pontos você pode economizar. Faça uma lista de gastos com ordem de prioridade e corte sem dó as despesas desnecessárias. Sabia que o Brasil tem uma das maiores taxas de juros do mundo? Então, pode parecer simples, mas pagar suas contas em dia ajuda a aliviar o orçamento no final do mês e evitar juros e multa. Já parou para pensar em quantas compras necessárias você fez nos últimos meses? Então, evite comprar por impulso e avalie bem o custo-benefício de cada produto. Cartões são muito práticos, mas eles vêm com um grande defeito. Você acaba perdendo o controle de quanto está gastando. Para evitar isso, comece a pagar pequenas contas em dinheiro. O controle de entrada e saída de dinheiro é a melhor maneira de saber quais são seus maiores gastos. Para facilitar a sua vida, você pode contar com o Mobius, que organiza suas contas e é seu aliado na hora de poupar dinheiro. Gostou das dicas? Se inscreve aí no canal e se você tiver outras também deixa nos comentários. Até a próxima! Cartões são muito práticos, mas eles vêm com um grande defeito. Você acaba perdendo... Afungado. Então, pode parecer simples, mas pagar suas contas em dias... Por que que eu falo em dias? Tem dia. Mas não, em dias. Eu falei em dia. Não, falei em dia. Não, mas aí eu errei na outra frase. Aí eu errei na frase seguinte.